Oi, seja bem-vindo a essa prática meditativa guiada. O propósito dessa meditação é te trazer para aqui e agora, mostrar para o teu sistema nervoso que você está bem, que está tudo bem, expandir a tua atenção da cabeça para o corpo inteiro e engajar a tua mente em um contexto de segurança, compaixão e otimismo para o que quer que você vá fazer. Antes de começar, é importante que você esteja em um lugar seguro e silencioso, ou usando fones de ouvido para que você consiga ter mais e mais atenção na nossa prática e não no que te cerca. Os melhores resultados são obtidos ao meditar sentado, em uma postura ereta, mas não muito rígida. A gente começa por um exercício de respiração ritmada em 4, 8, 12. Vamos fazer 4 tempos inspirando pelo nariz, 8 tempos segurando o ar nos pulmões, 12 tempos exalando pela boca bem devagar. Você vai ouvir uma batidinha de metrônomo para ajudar a contagem. Vamos lá? Inspira pelo nariz. 1, 2, 3, 4. Segura o ar nos pulmões. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Exala pela boca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vamos fazer mais uma vez? Inala pelo nariz. 4. Segura o ar nos pulmões. 8. E exala pela boca. 1. 12. Continua seguindo o metrônomo. Inala pelo nariz. Segura o ar nos pulmões. E exala pela boca. 1. Inspira pelo nariz. Segura o ar nos pulmões. E exala pela boca. 2. Inspira pelo nariz. Segura o ar nos pulmões. E exala pela boca. 3. Inspira pelo nariz. Segura o ar nos pulmões. E exala pela boca. 4. Mais 2 vezes. Inspira pelo nariz. Segura o ar nos pulmões. E exala pela boca. 5. Inspira pelo nariz. Segura o ar nos pulmões. E exala pela boca. 6. Isso. Pode voltar à respiração normal, inalando e exalando pelo nariz, no ritmo que for normal para ti. Agora, a gente vai colocar a nossa atenção em uma parte do corpo de cada vez, indo do dedão do pé ao topo da cabeça. Esse é um escaneamento corporal. Observe os pontos de tensão ou relaxamento, as sensações de cada parte do corpo e o que estiver pedindo a tua atenção naquele ponto. Vamos lá! Começando pelos dedos dos pés, note como eles se sentem. Calor, frio, se há tensão ou relaxamento nos dedos dos pés. Observe se há algo pedindo a tua atenção nos pés. Dos pés, subimos agora para os calcanhares e tornozelos, observando, sentindo. Subindo para a panturrilha, canelas e joelhos. Caso sinta alguma dor ou desconforto, foque a respiração naquele ponto, mas não tente mudá-lo. Não tenta evitar o desconforto. Apenas observa, respira e segue adiante. Dos joelhos, vamos para as coxas, para o quadril e para a pélvis. Quando outros pensamentos surgirem, simplesmente retorna a atenção para o corpo.
tá tudo bem. Da pelvis, vamos para a cintura, abdômen e os órgãos internos. Observe como eles sentem, trabalhando dia e noite. Suba o foco para o peito e as costelas. Consegue sentir o pulsar do coração? Existe alguma tensão ou aperto no peito? Respira calmamente na direção dessa tensão. Não tenta resolver, só observa. Tá tudo bem. Quando outros pensamentos surgirem e te distraírem, e eles vão surgir, não tem problema, faz parte da prática. O que importa é retomar a atenção para o corpo, para aqui e agora. Vamos agora para as costas, começando da base da coluna e subindo até os ombros. Observe cada vértebra, cada parte da coluna. Quando chegar nos ombros, observa se eles estão encolhidos, tensos. Respira. Agora vamos pelos braços, antebraços, punhos, palmas e dedos das mãos. Subimos de novo até o pescoço, a nuca e o queixo. Chegamos no rosto. Percebe se o maxilar está tenso, se a língua está grudada lá no céu da boca. Relaxa a mandíbula e a língua. Percebe se o resto do rosto ficou um pouco mais relaxado agora. Presta atenção no nariz, bochechas, orelhas, sobrancelhas, testa, até chegar no topo da cabeça. Excelente. Agora eu vou te deixar em paz um pouco. A nossa próxima etapa é menos guiada, é tu contigo mesmo. Cuida de deixar a tua atenção toda na respiração, podendo dizer para ti mesmo, inspira e expira, se ajudar. Sente o ar entrando, o oxigênio viajando pelo corpo inteiro e o ar saindo do corpo a cada inalação e exalação. Quando outros pensamentos surgirem, e eles vão surgir, lembra que está tudo bem. Retoma a atenção para a respiração. Quando inspirar, diz para ti mesmo, inspira. Quando estiver exalando, anota, expira. Quanto mais vezes tu conseguir fazer isso, prestar atenção na respiração, e mesmo quando houver uma distração, retomar o teu foco, melhor. Inspira. Expira. Vai lá. Inspira. Expira. Quando outros pensamentos surgirem, e eles vão surgir, lembra, tá tudo bem. Retorna a atenção para a respiração do ponto que tu parou. Inspira.
respira. Agora é a nossa última parte. Faz 3 respirações profundas, grandes. Vai lá. Inala em direção ao abdômen, aos pulmões e ao peito, bem grande. Segura um pouquinho. E agora vai soltando o ar pelo peito, pulmões e abdômen. Repete mais uma vez. E mais uma última vez. Pensa em algo pelo qual tu sente gratidão. Sente isso profundamente. Te imagina nesse contexto. Como é que é essa sensação de gratidão? Fica aí um pouco. Isso. Agora vem a parte boa. Dá um sorriso. Um sorrisão. Exagerado de doer a bochecha. Sorri um pouco com os olhos também. Ainda fechados. Azar se tiver alguém olhando. Segura esse sorrisão aí por uns segundos. Isso vai te fazer bem. E agora, para encerrar, reflete sobre uma minha intenção para o teu dia de hoje. Te coloca nessa intenção. Visualiza ela com riqueza de detalhes e sensações. Vai lá! Estamos chegando no fim. Nem doeu, né? E se doeu, faz parte. Quer dizer que o teu sistema nervoso estava precisando muito dessa pausa. Que bom que tu te deu esse tempo. Te agradece por isso. Vai voltando agora a tua consciência ao que te cerca. Começa mexendo os dedos dos pés e das mãos. Ouve os sons que podem estar na tua volta. E no teu próprio tempo, vai abrindo devagarinho os olhos. Olha em volta, presta atenção nos detalhes das coisas que estão aí. E sente como é bom quando a gente consegue direcionar a nossa atenção ao que realmente importa. Te agradeço por ter dedicado esse tempo. Esse é um passo e tanto. Espero te ver de novo amanhã. Aproveita o teu dia.